80 metros. Lacerda, que é um dos pontos turísticos mais conhecidos do Brasil, pendurar uma faixa de alerta sobre as mudanças climáticas para a população brasileira. É uma faixa de 40 metros de comprimento que representa uma régua e que simboliza um dos principais impactos que o aquecimento global pode ter em populações costeiras como da cidade de Salvador, que é o aumento do nível do mar. O navio do Greenpeace chegou ao Porto de Salvador na última quarta-feira, dia 4 de março, e vai estar aberto para visitação amanhã e depois, sábado e domingo, entre os armazéns 5 e 6. A visitação é gratuita e ele vai estar aberto das 9 às 5 da tarde.